Rosie, she don't like to play around. Rosie,
Yo, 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 Fast Live, Adubando Pinhão, Dub Bar, Café e Disco, sejam bem-vindos, domingo de Reggae Music. Muito boa tarde, senhoras e senhores, amigos e amigas ligados agora aqui pelo Twitch TV, no Fast Live, do Bar Café e Discos e Adubando Pinhão. Big up Fred, big up Expressão Ativa, meu amigo Elton, diretamente de Araçatuba. Essa é uma iniciativa para levar reggae para vocês nos domingos. Diretamente de Curitiba, sol, Summer Days. Avisa para todo mundo que está começando, compartilha lá. Sunti. Hanging out in the summer on the holidays. By the time, no time to waste. And we're up at feet topping nuts. Always laughing with a little something. And tiny and see rapping up a dark shadow. Faced away in the saddle. Heading to the sunset in a boat with single paddle on alpha fear. Wind blowing our air back. Summer's dreaming. Lie up, kicking the sack now. Here's to the sign of the summer days. Popping night, great going our way. Here's to the sign. Sunrise when the rain starts, cause you know when you're ready to assess and attack. Not like to know when you should never hold back. Good Lord, provide the sword to win the war. The battle of the demons, bagging heads
night by a street light. Minds might find inside, but the bricks lay tight in the city with the daylight. Reveals the night of the job with the tooth and a pen and white. That's right. When I with a lost struck, had to know what's what. Springing up the life of the mice right shot. And the truth come, we deliver. No, we never waver right behavior from light sick to Malaysia. Isso aí, esse é o Fast Live. Muitas lives hoje a partir das 2 horas até as 18, às 20 horas. A cada hora uma atração diferente. Logo mais, Bandite, WIs diretamente de Fortaleza, Geleia aqui de Curitiba. Fica com a gente. Boa tarde, eu sou o Huru Selector. Logo mais às 15 horas, Bandite WIs diretamente de Fortaleza, Ceará. Às 16 horas, Gabriel Geleia, aqui de Curitiba. 17 horas, Neto Team e Flow Sista, Matinho Sound System diretamente da praia. Às 18 horas, Daniel Jucá representando Bangaran Sound diretamente do Rio de Janeiro. Encerrando as transmissões hoje, DJ Seville às 19 horas. Muito som pra vocês, hein? Todos os domingos. Big up pra quem tá na conexão aí. We'll be right back.
Big up Buffalo Sounds na conexão. Big up Take It Easy. Participou com a gente na primeira edição semana passada. Special dedication para todos os survivors, todos somos sobreviventes, certo? E passaremos dessa logo em breve. Salve aí para Nara, Maritza, todo mundo que está na sintonia. Mandem um alô aí de onde vocês estão falando, de onde vocês estão ouvindo, como é que está saindo aí. A imagem pode estar travando um pouco, a gente está preocupado às vezes mais com a qualidade de som. Fique com a gente, se você tem aí o perfil já no Twitch, você pode interagir, se você não tenta só escutando aí pelo computador ou pelo celular. Entra ali, faz a inscrição rapidinho e troca ideia com a gente, certo? Vamos aí, começando sabadão, domingo, tarde. Mental Vibes.
Original, adubando o pinhão, ecogralha, sistema de som. Pou, pou, pou. Big up Guilherme Han. Caldeira 420, Dudu na área. Vamos pescando. Homens e mulheres que querem ver um reggae hoje. Chama todo mundo. Roll! Live. Original de Congos. Sabe que baita. Melhorou, hein?
Yo, yo. Big up Roberto, big up Carla, pela locação aqui. Big up Tagu nos trabalhos técnicos. Na sequência tem Bandit Double Wise, fiquem ligados. Gabriel Geleia também logo mais. Hoje até às 8 horas, só Reggae Music. Logo mais também tem Gabriel Geleia, Matinho Sound System, Daniel Juca, DJ Sevil. Valeu, Fred. Todo mundo que tá na sintonia aí. Esse é o Fest Live da Bilar Café e Adubando Pinhão, aqui pela Twitch TV. Aqui o Facebook não derruba a transmissão. Roots. Big up Daniel Juca, logo mais Bangarang Sound aqui pra vocês também. Moisa. I can't take no more doctrine.
version. Começando aqui, depois a gente continua. Obrigado, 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 obrigado. Só lembrando também que semana que vem o festival segue até o dia 31 de maio, todos os domingos, a partir das 14 horas, Reggae Music. Contaremos aí com convidados desde o Uruguai, desde o Paraguai, desde o Chile, de Olinda, São Paulo. Fiquem ligados. Rio de Janeiro já apareceu aqui semana passada, hoje de novo. Tá apenas começando, hein, galera? Até as 8 horas tem muito som pra rolar. Special dedication pra Mariana. Tá na sintonia aí, essa é pra você, Mari. Também. Big up Beta Mendonça. Todo mundo que tá no chat aí. Lucas. The Devil. Aten, Vanita Bonita, Quantic, Mídia Gongorra. Salve aqui também, especial agradecimentos a todo mundo que adquiriram
as máscaras aí do Dub Bar Café e Discos, a galera que também que contribuiu lá no Abacaxi. Saibam que vocês estão ajudando aí a gente persistir e continuar. Conseguindo saldar aí os aluguéis e algumas taxas, mesmo fechado a gente tem que pagar, para quando a gente poder abrir de novo, poder recebê-los. Muito obrigado. Muito obrigado. Agradecer os DJs também que aceitaram participar dessa iniciativa do festival, que estiveram com a gente no domingo passado. Big up Refaya, big up Lelo, Take It Easy, big up Tagu Selecta Vibration, Low C, certo? Gui Han, todo mundo. E os que vão vir aí hoje e nos próximos domingos, fiquem ligados aí nas páginas da Adubano Pinhão e do Dub Bar para ficarem por dentro da programação. Monkey Giant, na Special Production. O amor de Jah é incrível. O amor de Jah é incrível. O amor de Jah é incrível. Por onde você for, Jah ouve a estará a guiar os seus passos pelo dia ou pela noite. Luz que se acendeu veio pra iluminar quem tem olhos que veja pela janela da alma. Infinito amor, capaz de perdoar sem pedir nada em troca, dar ajuda a quem precisa. Big up Chico Abreu, diretamente de Portugal, vai estar com a gente aí também. Bênçãos infinitas por nos conceder a vida. Observe o mar, toda a sua perfeição. A mãe natureza nos ensina dia a dia. Não perca sua fé, não se desgaste em vão. Não podemos mudar o que não está ao nosso alcance. A todos rastas das montanhas, todos os irmãos que estão orando pelos enfermos e mais necessitados, levante a pata do leão, do leão, do leão. Levante a pata do leão, do leão, do leão. Levante a pata do leão, do leão, do leão. Levante a pata do leão. O amor de Jah é incrível. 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 Pelos enfermos e mais necessitados, levante a pata do leão, do leão, do leão. Levante a pata do leão, do leão, do leão. Salve Bilguinha Dub na conexão também, vai estar aí com a gente logo mais. Do leão, levante a pata do leão, do leão. Brazilian sangue Production, vermelho, Pauleira, Minas Gerações. Sangue vermelho vem da África. Sangue vermelho. Sangue vermelho. Sangue vermelho vem da África. Sangue vermelho. Se espalhou pela Europa.
Vou aproveitar esse dub, a version da música do Pauleira, Canina Girassóis. De onde todos viemos, certo? Aproveitando aqui para manter o convite aí para todos que estão na sintonia com a gente agora, para que logo mais estejam para ouvir Bandit W-Wise, Gabriel Geleia, Matinho Sound System, Daniel Jucá, representando o Bangarang Sound, DJ Sevil. Na próxima semana, no mesmo horário, a partir das 2 horas, no dia 10 de maio, Dia das Mães, teremos aqui Tagu Selecta Vibration, Buffalo Sounds, diretamente de Santa Catarina, Chico Abreu, diretamente de Portugal, Abracadan Sounds, diretamente de Londrina, Rafa Desca, Desca Reggae, aqui em Curitiba, mas representando Minas Gerais. E às 7 horas, o mestre, nosso professor Buguinha Dub. Então não percam na próxima semana. Super lineup também. Dia 17 estaremos de volta aqui comigo, o Huru Selector, Marcelo Penai, o João Hit, Expressão Dub. E Raw. O Alena Soft Futurista e Julião Pimenta. Fiquem ligados logo mais na página do Bano Pinhão e do Dub Bar Café e Discos. Colocaremos lá toda a programação desse mês. Até o fim do mês tem muita coisa pra rolar. Vai de double plate, subindo um pouco o gás. Daqui a pouco, Bandit W-Wise na seleção. Sista Mari. O campeão é puro fogo. O Huri Tagu na seleção. Sista Mari. Fogo, todo preconceito da nação. Fogo, todos os problemas, meu irmão. Fogo, todos juntos no Monte Sião. Fogo, vamos encontrá-los, irmão. Fogo, todo preconceito da nação. Fogo, todos os problemas, meu irmão. We'll be right back.
Big up Sucar, tamo aqui no Botanic da Carla. Botanic Carla. Chegando nos minutos finais aí da nossa transmissão, logo mais Bandit Wise. Isso aqui é mais especial. Jana, todo mundo que tá na sintonia aí, até as 8 horas, muito reggae ainda pra rolar. Reggae Music is part of nossa vida. Reggae music is a part of my life. Reggae music.
É isso aí, OBF e Shanti D. Então, minutos finais, como eu disse, quero só pedir para que vocês continuem aí com a gente até as 8 horas. Daqui a pouco eu vou desconectar e o Bandit Wise conecta logo na sequência. Depois, dessa maneira com o Geleia, dessa maneira com Bangarang Sound lá do Rio, às 5 horas. Depois, todo mundo aí, a gente tá colocando o line-up agora aí na tela, então fique ligado, sempre quando tiver a troca dos DJs, fica fora 2 ou 3 minutos e a gente conecta de novo. Hoje até o final do dia, a programação dos próximos domingos também serão avisadas, e é isso, certo? Então agora eu vou pra minha última música, Bandit, fica ligado aí, vou tocar uma música aqui do Juninho Little Car, em homenagem aí aos Minions, não interessa se de que lado estão, não deixam de ser Minions, e o reggae é política, a gente vai levantar sempre essa bandeira por aqui, certo? Muito obrigado pela sintonia, eu sou o Caê Traven, o Huru Selector, representando a Dubano Pinhão, e Dub Bar, Café e Discos, e é isso aí, até a próxima! Demorou essa daqui, mas eu tive que fazer. Me posicionar contra os ratos do poder. Ficaram perdidos no batidão do raga. O rolo compressor, pesadão que te esmaga. Fake news, a praga, diz esse ditador. Pensa que engana, mas a mim nunca enganou. Você votou num personagem. Deu PT, bateu a nave. Você votou num personagem. Salve pra galera do Rio Grande do Sul que tá na sintonia aí também. Big up e Moisa pela conexão. Esconde a arminha, ficou feio pra você. Demorou essa daqui, mas eu tive que fazer. Me posicionar contra os ratos do poder. Pensaram que chegou a solução para a nação. Escuta essa frase, só que não. Esse tipo aí não tem educação. Pratica nepotismo na cara do povão. Vários iludidos com veste da seleção. Não é o futebol e a TV que nos salvarão. Preste atenção, tenta entender. Tira a venda dos olhos, senão cê vai dar PT. Mensagem positiva vai tentar reverter. Tira esse orgulho, bolsominho, de você. Tenta entender. Tira esse orgulho, bolsominho, de você. Eu vivi pra ver, eu vivi pra ver. Os bolsominions dando PT. Eu vivi pra ver, eu vivi pra ver. Os bolsominions dando PT. Vários arrependidos já não sabem o que fazer. Esconde a arminha, ficou feio pra você. Demorou essa daqui, mas eu tive que fazer. Me posicionar contra os ratos do poder. Vai pra essa UTC, pesado no mesmo Zona Leste de São Paulo. Tocar mais uma aqui, ainda temos uns minutos, o Bandit já está esperando na sequência, o Bandit Wise diretamente de Fortaleza, mas eu me despeço aqui com a pedra do Johnny Osborne, ok? Até a próxima! Minha parceira Nancy aqui nos minutos finais dessa live.
Salve Sil. Salve Ritiele, original de Abruno, Rosário, Rafael, Patê Braga. Muito obrigado pela sintonia de todos. Continuem com a gente. Na sequência, Bandite da Duais. Madam. Lembrando também que a gente está com uma campanha lá no Abacaxi, Adubar o Dub, com a venda de máscaras, moletons, camisetas, kits, vouchers. E quando... Lembrando que quando tudo isso passar, a gente vai estar lá no Dub Bar e Café com muito reggae para vocês também. Junho tem aniversário do Adubano Pinhão. Programação especial, fiquem ligados. Tagô acabou de dar o papo aqui. É isso aí. Até a próxima. Valeu. Na sequência, Bandite Dub Wise.